Quando tudo começou, o Criador pensou bem. Só ele pode dizer de onde a poesia vem. E que quando ele fez o mundo, fez poesia também. Nossa poesia vem como flor na ventania. Pra mim poesia e Deus nasceram no mesmo dia. Enquanto Deus existia, existirá a poesia. Essa doce melodia é pura igualmente a flor, perene como uma fonte, irmã gêmea do amor. E por isso também faz parte das obras do Criador. Eu não vejo a sua cor, mas me orgulho por tê-la. No jardim é rosa virgem, no espaço é uma estrela. Peça que nós somos donos e os olhos não podem vê-la. Poesia e a estrela herdada na antiguidade. Nasceu do parto da luz e doída com uma saudade. Ninguém mais tem o direito de saber da sua idade. Poesia e a saudade da dor da separação. Nasce no pomba do peito para fazer germinação. Peça abstrata que feita o museu do coração. Foi na Grécia a inspiração nos tempos anteriores. Na Europa fez história dos antigos trovadores. E no Nordeste é a vida dos poetas cantadores. Poesia, uma das flores que só Deus beija a corola. Joia que a mão não segura, se aprende sem escola. Imagem que a gente amarra com 10 cordas de viola. De repente é uma coisa que se faz depressa, né? Quer dizer que é de repente. Uma oratória rimada. Repente é momento, é espontaneidade, é reflexo. E já se chama repente por ser feito de repente, né? Repente é a pessoa improvisar com rapidez. É a espontaneidade daquele momento que você está construindo. O repente, o verso improvisado, existe na maioria das culturas, né? Isso é principalmente nas culturas rurais, nas culturas não literárias, as culturas que não usam muito a palavra escrita e que dependem principalmente da comunicação oral e da memória. Essas culturas têm os seus rituais, os seus encontros de comunidades, de clãs, de famílias, que às vezes se encontram geralmente num ambiente como uma feira. Vamos firmar os quadros de vamos firmar os quadros de vamos firmar na frente, vamos arrochar o pé, firmar aí que o negócio está enfeitado, o negócio está ruim, o negócio está quente. E esses desafios, esses encontros, muitas vezes são feitos em forma de verso improvisado. No nosso caso, principalmente, no caso do Nordeste, nós temos uma herança africana muito grande, e o africano é um grande improvisador. Esse espírito improvisador do africano veio aqui para o Nordeste, e nós temos ele nos desafios de maracatu, no coco de embolada, temos ele na cantoria de viola, e assim por diante. Então, uma das grandes fontes do nosso repente aqui no Nordeste é a África. Existem duas Áfricas. Tem a África Negra e existe o Norte da África, que é árabe. São aquelas tribos árabes que vivem ali por cima, naquela borda superior do Saara, junto ao Mediterrâneo. E foram esses árabes que invadiram a Península Ibérica no ano de 700 e tanto e, de certa forma, fizeram a cabeça de Portugal e Espanha durante 700 anos. Então, essa influência árabe também é fortíssima. Mas ela é uma influência africana que veio via Portugal e Espanha e colonizadores. A influência da África Negra de baixo veio via escravidão. Mas são duas fontes de cultura africana, de improviso africano, que vieram se reencontrar aqui no Brasil. Existe uma uniformidade cultural muito grande entre o norte da Espanha e, passando a Cordilheira dos Pirineus, o sul da França. E foi no sul da França que se criou esse tipo que nós chamamos hoje o cantador, o menestrel.
O poeta ambulante que com seu instrumento nas costas vai de lugarejo em lugarejo, de cidade em cidade, de castelo em castelo, cantando para as pessoas poderosas e para as comunidades. Os cantadores nasceram na Serra do Teixeira. O mais importante agora não é a questão da origem, né? Porque a questão da origem de todas as coisas ainda é muito questionável, até dentro da própria história, como nós sabemos disso. Mas acontece que realmente, aqui sim, aqui no Nordeste brasileiro, foi onde ele adquiriu a característica própria. Aí sim, aí se tornou original, as pessoas já têm a característica de um repentista. Como, por exemplo, naquela região do Teixeira. Os cantadores que criaram a cantoria são mais ou menos esses poetas: Germano da Lagoa, Ugolino Nunes da Costa, Nicandro Nunes da Costa, Silvino Piroá, Romano do Teixeira e tantos outros. Essa geração de meados do século XIX. Esses são importantíssimos porque são os pais fundadores da cantoria. Pedra do Vento, Morro da Saudade. É assim que se chama aquela rocha que do cimo da serra desabrocha, dominando a paisagem da cidade. Quando os raios do sol em rubra tocha vem durar lá em planta e majestade, o cruzeiro plantado sobre a rocha lembra Cristo exaltando a humanidade. Até parece um secular diadema com que Deus distinguiu a Borborema ao criar nossa terra brasileira. E ao pé do colosso milenário vive o povo valente, extraordinário, da cidade serrana do Teixeira. Eu tenho uma teoria de ficção científica sobre o repente, que é que nessa região do sertão do Pajeú, dos Cariris Velhos da Paraíba e tudo mais, caiu uma espaçonave que vinha de um planeta onde as pessoas só falavam de improviso, onde não existia cultura escrita, nem gravador, nem memória, eles falavam de improviso. E esses ETs, que se pareciam fisicamente muito com a gente, começaram a se acasalar com a população humana local da Paraíba e de Pernambuco, e daí surgiram os cantadores. Não tem outra maneira de você exprimir uma realidade social tão rica de pessoas que fazem versos e que gostam de versos. Porque é justamente nesse triângulo de território que está essa fonte da cantoria. É um negócio impressionante. Você tem Triunfo, você tem Arco Verde, aí pra cima você começa a ter Monteiro, Sertânia, Itapetim, São José do Egito, Tabira, Teixeira. É só olhar no mapa. Todos esses lugares, se isso emitisse luz, e o satélite que sobrevoa a Terra fotografasse isso durante a noite, ia estar a Paraíba e Pernambuco todos assim no escuro, e essa região ia estar assim, ó, piscando, se poesia brilhasse. Porque se produz muita poesia, os grandes cantadores são daí. Sempre que me apresentando ao crítico peço licença, porém como recompensa meus versos vou declamando. Agradecimento dando aos que querem me escutar, porque é bom recitar para bons observadores. Sou do Pajeú das Flores, tenho razão de cantar. Eu nasci nesse rincão do sertão pernambucano, não gosto de desengano, detesto decepção. Só faz bem ao coração viver, brincar e amar. É muito bom escutar versos de improvisadores. Sou do Pajeú das Flores, tenho razão de cantar. E você canta, eu também canto, veja aí se não esquece. O que acontece no mundo, nem tudo é o que parece. E você canta, eu também canto, veja aí se não esquece. Tudo que tem no mundo, nem tudo é o que parece. E a raposa pro cachorro, o gabiru pro preá. E a enxedeira pra pai, e o mascarado pro zorro. A ladeira para o morro, a missa para a quermesse. A oração para a prece, e o colega pro amigo. Por isso que eu lhe digo, nem tudo é o que parece. Você canta, eu também canto, veja aí se não me esquece. Mas o que acontece no mundo,
mundo nem tudo é o que parece. Relembro meu casamento e o povo convidado, a minha noiva de lado fazendo o seu juramento. Ser fiel todo momento, o padre reza uma prece, recomendou não esquece. Mas ela se esqueceu e me chifou com um aristeu, e nem tudo é o que parece. Aí você canta, também canto, veja aí se não esquece. O que acontece no mundo nem tudo é o que parece. Nem tudo que rima é repente. A rima é um recurso da poesia. Aliás, é uma coisa interessante. A palavra rima e a palavra ritmo vêm da mesma palavra latina. Significa repetição de coisas iguais para criar um efeito estético. A rima é isso e ritmo é isso. Uma repetição de um intervalo igual para criar um efeito estético. A rima para o cantador tem que ser exata. Agora, o repente, ele se caracteriza muito por ser um verso rimado, mas veja bem, repente não é rima. Repente é o verso improvisado feito na hora. Nem tudo é o que parece, a gente pode provar. Às vezes um lugar verde tem poluição no ar, e o mar parece oceano, mas nunca passa de mar. Residência não é lar quando o dono dela é rude. Lagoa não é barragem, barragem não é açude. Nem toda pessoa gorda pode ter muita saúde. Nem toda grande atitude elimina precedente. Nem todo riso é sincero, nem toda voz é de gente, nem todo livro é bem feito e nem toda rima é repente. É bastante diferente de uma ONG a uma escola, de um sapato de borracha para um chinelo de sola, e de um cantador de embolada para um cantador de viola. A imagem do cantador é muito importante, porque ela acabou sendo, para nós nordestinos, um dos símbolos de uma coisa boa que se pode ser quando você não tem nada, nenhum meio de produção artística, quando você não tem dinheiro, quando você não tem equipamento, você não tem instrumentos, essas coisas todas, e você precisa ganhar a vida só com a sua inteligência, onde você é o seu próprio instrumento. Então, quem é o cantador? É um cara que, muitas vezes, até do instrumento, ele prescinde um pouco. Porque, se você for olhar atrás, a maioria dos violeiros toca muito mal a viola. Ele sabe fazer dois ou três acordes e passa a noite e a vida naqueles dois ou três acordes. Talvez até a viola possa existir sem um cantador, mas o cantador sem a viola não poderia. Eu casei com 24 anos, com a mulher que vive comigo, né? Quer dizer que faz 42 que sou casado com ela. Agora, com a viola, eu casei com 15. Faz mais tempo, né? Faz bem dizer 50 anos, meio século, que a viola me acompanha. Para onde eu vou, ela está comigo. Me acompanhou nas lutas mais ferrenhas e nas horas de mais alegrias. Já cantei do baixo meretrício ao catete do presidente, o palácio do presidente da República. A viola é minha cara metade, minha história, minha identidade, minha arma de trabalho, minha companheira. Porque sem ela eu não jamais seria identificado. Então, a viola é para mim o resto da cantoria. Eu sou um objeto e ela é um complemento. Eu tenho a minha viola como uma musa, como uma namorada, como um documento, como uma indumentária da minha vida, uma representante da minha pessoa, não só nos festivais, mas em todo o período da minha vida. A viola é uma companheira, a viola é uma arma e a viola é uma fonte de inspiração por onde tudo começa. Porque um colega às vezes está terminando uma estrofe e você não sabe para onde vai. E às vezes que você dá duas, três pancadas na viola, aparece uma coisa para você dizer. Então a viola também é quem identifica o cantador, né? O cantador sem viola é como um rei sem chocalho, ele não sabe procurar. E a nossa viola é uma viola simples, é tocar somente um acorde lá maior. Porque quando nós cantamos uma canção, ocupamos também alguns sons. Mas sempre sons mais simples. O cantador dificilmente toca muito bem. Porque nós não somos violeiros, nós usamos as violas para o fundo musical do repente. Hoje a cantoria é show. Para prever as ações dos terroristas foram gastos milhões com a Interpol, com Schindler, Polindre e Europol, e sem sucesso.
sucesso as polícias são mal vistas. CIA e FBI encontram pistas, mas as pistas dão pouco resultado. O limite foi tão extrapolado que não tem mais limite que extrapole. Não existe governo que controle os cabeças do crime. O cantador ia cantar com outro sem saber o que é que ia cantar, nem saber o que era que ele trazia. Tinha que ser repentista para responder na altura o que vinha de lá. Está havendo uma diferença, porque na época que eu comecei a cantar, e na plenitude da minha profissão, os cantadores eram quase todos analfabetos. Hoje tem uma diferença porque tem cantadores formados. Tem advogado, tem médico. Pedro Amorim, do jeito que ele viajava a cavalo, Pedro Vieira Amorim. No meu tempo, o cantador viajava era a pé. Eu sempre tive, porque quando meu pai tinha um recursozinho, eu me criei, tinha um cavalo bom, burro bom. Eu sempre cantei com vários cantadores, eles andando a pé e eu a cavalo. Porque eu tinha o cavalo, ele não tinha. Eu admiro muito os cantadores do começo do século XX, das primeiras décadas do século XX, que foram grandes nomes também, e dos quais a gente não sabe muita coisa. Aí nós temos essa geração cujo final de carreira e final de vida eu vi, porque eu os vi cantar pessoalmente. Os irmãos Batista de São José do Egito, Otacílio, Dimas e Lorival, o grande Pinto do Monteiro, Jó Patriota, muitos poetas que tiveram o seu auge, talvez, por volta dos anos 40 e 50, mas que até a década de 70 ainda estavam em atividade. Eu já sei que ele é desaforado, quer botar todo defeito em mim, mas eu sabendo que ele é ruim, estou muito na vida conformado. Visionário, fazendeiro adequado, rogo até que ele ouve e observe. O Pedro não canta e nem escreve, além de ruim é ordinário, e hoje aqui na fazenda de Genário, vai chorar, mas me paga tudo que der. Eu sou mestre que canta pra você, sou um posta no seu papel político, sou igual Zé Fernandes, grande crítico, sou Roberto cantando e sou um Jota Silvestre na TV, sou a Rússia na bomba e no fuzil, você faz um martelo e eu faço mil. Minha voz no Nordeste é quem comanda, nem Francisco Buarque de Holanda tem a fama que eu tenho no Brasil. Dentro da poesia popular tem muito esses poetas excêntricos, né? Que cantam o que vem na cabeça, pouco se preocupando se aquilo faz sentido ou não. Zé Limeira talvez seja o mais famoso de todos, e Zé Limeira é uma figura muito lendária, porque contam-se muitas histórias apócrifas sobre ele, histórias que atribuem a ele sem ter se passado com ele. Zé Limeira ficou muito famoso devido ao livro do poeta Orlando Tejo, Zé Limeira, o poeta do absurdo. E esse livro preservou muitos versos importantes de Zé Limeira e divulgou muitos outros versos que, segundo os cantadores, isso é uma coisa muito polêmica ainda hoje, muitos cantadores dizem que muitos daqueles versos não são de Zé Limeira. Não, eu tenho uns, mas eu não nego não, foi eu que inventei. Agora, se eu tivesse dito Orlando, ele teria botado no livro. Porque tem um mote assim, disse, quem pisar no Pajéu, sente o calor do repente. Eu inventei que Zé Limeira tinha feito. Eu vejo se bota no meu livro. Eu disse, quem sente dor de barriga não pode beber mingau, quem bota queijo em giral, quer ver gato e quer ver briga, barro de areia não liga, rico não quer ver parente. Quem anda com dor de dente não toca em média de Uruçu, quem pisar no Pajéu, sente o calor do repente. Tu acha? Não parece com a doidice dele? Eu não me chamo trocadilista, mas também faço show de palavras. Por exemplo, eu cantando com o Vicente Freitas, ele disse, a boca muito beijada é de uma pessoa louca. Eu disse, tem boca que beija a boca sem notar que a boca é quente. Que boca arranjando boca, nasce boca mais na frente, nem que a boca toque a boca, noutra boca diferente. Mas que o Zé Limeira tinha legitimidade no repente. Agora, um repente todo mesclado, não tinha essa história de como os cantadores célebres fazem
no assunto, sem fugir da métrica, da teoria. Ele era metrificador, eu ainda cheguei a ouvi-lo. Ele disse, esse saco de aprendiz de São Zé, ela é legítima, não sei nem se está no livro das nomes. Ele disse, na viola e no repente, o que eu fizer, ninguém faz. Meu padre insiste, mandava eu expulsar Satanás, o que eu já sei, não pergunto, com até pouco, se quer muito, se não dá, se até demais. Isso aí é legítimo da Limeira. Eu assisti em São Zé e aprendi isso, de repente. João Paraibano, Zé de Cazuza, Patateiro da Saré, Adalto Ferreira, Severino Pinto, Severino Ferreira e Elza Gadino. Até o Moé aí que já viajaram. Eu, quando era vaqueiro, ouvindo dois cantadores cantarem, um sobre Dorival Antônio Marinho, outro Mané Clementino, fiquei daquela ilusão. Depois andei para aquele mundo de sertão, comprando gado, vendendo do Piauí nesse tempo, e Rio Branco, hoje era pro Verde. Tive um tempo na polícia, 2 anos. Quando saí, chegando no município onde eu sou, havia uma cantoria de Mané Clementino e o som desse aqui. Eu fui ouvir a cantoria. E lá, fui dizer que também daquele jeito eu também canto. Fiz assim, se é desse jeito eu também canto. Aí me botaram para cantar sem eu saber. Eles foram dizer que eu, se continuasse, eu viria a cantar muito. Eu me iludi com isso e consegui isso até hoje. Diga, meu filho. Diga lá. É um fotógrafo. Pinto tinha muita fama, porque foi um cantador que começou a cantar desde pequeno. Tomou o nome de Pinto porque ele nasceu pequeno mesmo, chamavam ele de Pinto. Olha um Pinto cantando. Pinto sempre foi assim, um gênio. Um gênio do repente, jamais substituído. Porque Pinto manteve a especialidade dele, era fazer repente, não era cantar decorado. Era fazer repente. Todos os troféus que Pinto ganhou por aí afora em festivais foram feitos de improviso, com um cabra caindo de uma cadeira, um cabra passando um troço assim. Ele empurrava dentro do clima dele e já estava a violinha de ouro já reservada para ele. Eu encontrei em Pinto, acho que o maior cantador do mundo. Ele disse, pois é aquele que tira, Deus não tem botão não cabe. E é verdade. O poeta tira uma coisa, Deus não tem botão não cabe. Pinto era o mais improvisador do mundo. De nada ele fazia tudo. Ele era meio durão. Né? Mas quando botava para conversar, mas conversava, ria, mangava do povo, anarquizava. Ele era assim. Num bulisco com ele, ele era como cobra. Com ele, ele espantava-se. Os versos dele, eu tenho centenas de versos dele. Então isso fazia parte também do personagem Pinto. O fato que ele era azedo, ranzinza, e que bastava você provocar para ele vir para cima de você com água e lenha, entende? E meter o verso para cima. Foi, possivelmente, o maior cantador que existiu. Esse Pinto já fez uma careta, é um dia de sábado com muito cedo, que o macaco dali correu com medo e o saguinho ficou de língua preta. O soldado deixou logo a corneta e o rei tava cheio e apartou. A feira também se acabou e os santos tiraram o pé da cruz e o padre gritou, acende a luz, sua boca ainda abriu, mas não fechou. Quando eu canto galope em uma sala, desce o céu, sobe a terra, seca o mar, para-brisa, muda o vento, fim do ar. Cego vê, mundo fala e mundo fala. Gela o sol, queima a lua, o eixo estala. Tempestade transforma-se em sereno, cascavel, vende a barra e o veneno. A mentira se vira, na verdade vira a lata da tua qualidade, numa coisa tua no meu terreno. Quando o sol mostra o crepúsculo, que o dia chega ao fim. Um aperto, uma tristeza eu sinto dentro de mim. Enquanto estou contemplando, eu fico a Deus perguntando se o fim da vida é assim. Quando a tarde chega ao fim, na terra esfria o calor.
Abelha volta ao cortiço, o sereno cai na flor. É quando a lua de prata dança por cima da mata, deixando o chão de outra cor. Nos confins do interior, tudo fica diferente. O sol, um príncipe cansado, vai descansar no poente. A natureza entristece que o fim do dia parece o fim da vida da gente. Na morte do sol poente, a treva escurece o monte. A brisa canta um poema no bojo fresco da fonte. E o sol é como um espelho pintando o céu de vermelho pra morrer no horizonte. Mas a escola da vida me ensinou muito mais. Eu também corri atrás da profissão que abracei. Já cantei em Portugal, em Paris também cantei. E tem gente nesse Brasil que não foi onde eu cheguei. Eu acho que a questão da urbanização vai depender muito do poeta repentista, que ele não perca as suas origens, que ele volte sempre ao interior para se reabastecer da poesia, da convivência com o homem do interior, para que ele possa mostrar à cidade o que ainda existe, o que é, no interior, né, os costumes da região rural. Gosto sempre de dizer que houve uma inversão na cantoria, uma inversão geográfica. Cantoria que há 50, 40 anos atrás era 90% rural e 10% urbana, inverteu. Hoje a cantoria é 90% urbana. De 100 cantorias que a gente faz, o máximo, estourando, a gente faz 10 na zona rural. Aí você poderia perguntar, mas o homem da zona rural deixou de gostar de cantoria? Eu ia dizer que não. Ele deixou de poder, na maioria das vezes, acompanhar a cantoria. Ao longo do tempo, os governos deixaram de investir na zona rural, no homem do campo. Ele foi perdendo o poder aquisitivo, o cantador foi se profissionalizando, foi criando uma estrutura com telefone, com carro, com comunicação, computador, internet. Aí ele teve que ir acompanhar isso aí. A palavra é verdadeira no lugar que chega a bala.
palavra tem o poder de dominar qualquer sala. Tem mais poder que um canhão cheio de pólvora e de bala. Cantador canta, mas fala e ocupa vários assentos. Sabe falar de riqueza e dos sertanejos sedentos, sem trazer nada de casa a não ser seus instrumentos. Palavra todos os momentos, possui o seu poder crítico. Tem a palavra da gente e a palavra do político. Foi com palavra que Cristo curou cego e paralítico. Cantador também é crítico e tem com Deus um compromisso. Vem a vida da pobreza, fala do policomisso. E a gente ou nasce com dom ou morre, não chega a isso. Pois a palavra da gente, além de metrificada, usa a oralidade musicada e ritmada. No sertão ou capital sempre é muito apreciada. Essa linguagem falada traz cultura por tabela. O cantador é repórter sem mostrar nada na tela. Mensagem que o sertão aprendeu muito com ela. Seja em cestilho ou parcela, o cantador se desprende. Seu repente o povo escuta, seu folheto a turma vende. Quem não aprende na escola, mas sendo rimando aprende. A cantoria transcende um panorama mais lindo. Poeta é a voz do povo que está ali assistindo, que quer dizer, mas não pode tudo quanto está sentindo. Hoje nós temos quatro capitais no Nordeste que são muito importantes para a cantoria, que tem um público grande e bom e sempre presente nos grandes eventos, que é Recife em primeiro lugar, depois vem aí Fortaleza, Natal e João Pessoa. Foi para São Paulo, foi para o Rio de Janeiro, veio para aqui para Recife. Isso faz parte do êxodo rural, né? Porque a cantoria, essa história de que a cantoria hoje é urbana, é um resultado do êxodo rural. Quando os trabalhadores do campo, que a cantoria era uma manifestação até os anos 50, era mais uma coisa chamada de rural, com essa vinda do campo para a cidade, a cantoria passa a perder também espaço no campo e ela vem acompanhando, ela entra na cidade pela periferia. Porque os cantadores vêm atrás dos seus ouvintes que estão mais na periferia da cidade, porque o povo do campo não vem para o centro da cidade, ele vem para a periferia da cidade. A ideia é levar para Belo Horizonte, para Belém, para Fortaleza, para Goiânia. Agora, grandes festivais tem durante o ano todo. O bom da cantoria é que a cantoria não é uma coisa só sazonal, nem local. Então você tem grandes festivais em Caruaru, Petrolina, Teresina, João Pessoa, Fortaleza, nas pequenas cidades, tem Iguatu, tem Patos, tem Caicó. Quem não é nem copleiro e nem prendeiro, ou em Cuba chamado decimista, no Nordeste é chamado repentista, de improviso e poeta violeiro. Num período chamado pioneiro, que nasceu no sertão paraibano, se viveu assim de Aureliano, escanchado no lombo do animal. Hoje eu ando em metrô na capital, nos 10 pés de martelo alagoano, nos 10 pés de martelo alagoano, nos 10 pés de martelo alagoano. Comecei nesse ramo em 73, resolvi montar meu estabelecimento. Já estou há 24 anos, graças a Deus foi uma das melhores coisas que eu fiz. Quando eles querem vir para cá, eles pedem o espaço para a gente cede o espaço. É uma cultura muito bonita, que sabe que é o cara olhar na tua cara assim, de repente, ele bolar um repente falando da tua pessoa? Não, que não é bem promover, porque eles já são promovidos, eles são muito inteligentes, que é mais uma reunião da cultura. Eles se reúnem aqui,
os amigos, os conterrâneos que fazia tempo que não encontravam o outro, chega, se encontra aqui. Rio de Farias Brito, a dupla de nordestino que faz trabalho bonito. Existe na cidade de São Paulo um grande número de imigrantes, né, de nordestinos, que estão aqui e que fazem a sua cantoria de pé de parede, a sua cantoria nos bares, né? E o repente, não sendo uma atividade de rua, né, que as pessoas confundem muito o repente com uma atividade de rua, mas ela está sempre ligada a uma instituição, ou nos bares, ou em outros lugares, assim, em casas de família, né? E trazendo para uma instituição cultural. É, no caso do SESC, ou instituições privadas ou públicas, ela acaba sendo vista por um público, né? E o público acaba conhecendo essa rica manifestação, né? E as instituições acabam facilitando isso no que se refere à mediação, né? Aspectos mediáticos do repente. É, às vezes com um folheto, né, distribuído ao público, explicando o que é o repente, às vezes com um catálogo ou enriquecendo com outras atividades. Bem, quando eu cheguei já tinham vários cantadores aqui em São Paulo, não atuando muitos como profissionais, né? Por exemplo, quando eu cheguei, já tinha passado por São Paulo Zé Miguel, já tinha passado Zé Luiz, Zé Ferreira, Januário, Guriatã de Coqueiro, que foi um dos pioneiros, chegou aqui nos anos 50 ainda. O primeiro cantador a trazer a sua mala. A mala naquela época era um Gonzaga, como Gonzaga dizia, era um saco amarrado com um nó, né? Um saco e a roupa dentro. Então é o seguinte, quando eu cheguei aqui, pelo menos o público do Nordeste já acompanhava a cantoria. Aí depois o tempo foi passando e a gente conseguiu. Nessa época só tinha dois ambientes para cantar no Brás: Rua Brigadeiro Machado e Rua Cavaleiro. Sou poeta, cantador, desde o tempo de menino. Saí de lá pra São Paulo pra cumprir com meu destino. O Brasil conhece em peso o cantador nordestino. Trabalhar aqui em São Paulo à procura de emprego, porque eu tinha vontade de conseguir uma gravação. E através do meu trabalho aqui, eu consegui gravar 3 CDs. Eu sou filho do Nordeste, vaqueiro fui no sertão. Passei a vida zelando o gado do meu patrão. Numa fazenda lutando, de vez em quando ganhando um troféu de campeão. Eu gostaria de estar no interior, no sertão, vendo o gado correndo na pista, na estrada, poeira voando, né? Aqui a gente fica vendo barulho de carro, fumaça, de muita poluição. Mas fazer o quê? Tem que se deixar de lado, porque quando você abandona aquilo que você gosta, aquele te abandona também. Então não pode, eu tenho que continuar cantando. Teve espaço, teve lugar, alguém convida, a gente tá lá. Aí o Matuto de Palmeira, Matuto que é nascido e criado naquelas serras, naquelas montanhas, o Matuto fala assim, né? O Matuto de Palmeira dando um feirinho ao Madia, vendendo um chapéu de paia, 3 arroz, 3 cangaia, 5 arroz, 5 cia. Tira o cabresto do cavalo do Matuto, veio o bicho que ele é bruto, piado de pé a mão. Ei, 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 boi, ei, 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 boi, chama o vaqueiro pra corrida de morão. Poeta.
a partir de 1974, não só eu, mas uma geração de cantadores passou a usar, a encarar a profissão de cantadores como uma profissão, 24 horas, quer dizer, sem fazer outra coisa. Para isso, usando o respeito, criando um horário certo de cantar, que não havia um horário limitado, era de 7 da noite a 7 da manhã, não havia ajuste, só havia bandeja, não havia ingresso. Então, o ingresso de cantoria, o horário de cantoria, né, o tratamento, o respeito, eu acho que eu aí contribuí muito para que o cantador saísse daquele nível folclórico em que o pessoal encarava o cantador. Agora, a importância do Ivanildo foi incrível. Ele ainda hoje é um dos cantadores de viola mais aperfeiçoados do Brasil. E foi ele que deu impulso para a profissionalização da categoria. Chegava numa cidade do interior, aquela pessoa que gostava, o ouvinte de cantoria, hospedava o cantador na casa dele, dormia numa rede, cantava a noite toda, não tinha disciplina de horário. E então, depois de Ivanildo Vila Nova, ele moralizou, ele dignificou realmente a cantoria. E é um dos cantadores mais aperfeiçoados do Brasil. A cantoria dá possibilidade do cantador ter uma profissão durante 25, 30 anos, que é o tempo de trabalho de qualquer outro profissional. E aí você não tem uma coisa que dispara, que ganha 5, 10, 15 milhões durante 2 anos e depois desaparece, mas você ao longo de 25, 30 anos, você tem estabilidade profissional, e isso é a coisa que é mais interessante na cantoria, ao meu ver. Vou para a glória, fazer de vê-lo, velho. Oh, Deus. Nem vai tu me levar. Obrigado pelo convite que você vai no seu bar. Obrigado pela carona aí, viu? Até a próxima, Deus. Viu? Sejam bem-vindos. Um abraço. Até a próxima. Tchau. Pela primeira vez na história desse bar, esses me conhecem, são igualmente uma família. Nunca um cantador de viola cantou dentro do meu bar. Aqui a gente declama, conta história, mas no improviso. Outro dia pediram para o poeta João Paraibano, eu digo, aqui não é o local dele cantar, não. Hoje eles vão tocar, porque eles estão fazendo uma filmagem, um trabalho. Mas João Paraibano e Sebastião Dias não cantam no meu bar por dinheiro, e nem cantador de viola nenhum. Agora eu vou lhe dizer por quê. Porque eu amo tanto a poesia e não posso dar atenção. Cantoria de viola é um produto divino, é uma história do povo do meu sertão nordestino, que eu aprendi com meus mestres, quem não souber eu ensino. Nordestino, tudo que faz é na hora. Nos dentes a língua bate, no peito a viola chora. E quem não conhece Sextilhas fica convincendo agora. E hoje é muito bom a fase, muito boa a fase que a cantoria está atravessando, com um público maior. É interessante que as agências descubram que cantoria merece respeito, que as TVs descubram que cantoria merece espaço, que os jornais dediquem suas páginas à divulgação da cantoria, agora que a cantoria não se transforme, né, numa coisa descartável, porque a cantoria só permanece até hoje porque é uma coisa honesta, tradicional, bem feita, não é só feita visando meramente o espetáculo, né, o lado financeiro. A rádio era o lugar onde mais transmitia cantoria e tinha muitos programas de rádio, de forma que na casa minha, na minha mãe, só ouvia cantoria. O rádio da minha casa, ele era ligado em cantoria todos os dias, várias horas durante o dia. Começava de madrugada e ia até as últimas horas da noite que tinha cantoria. Isso passou aos cantadores, estão hoje, né, melhor divulgados, e cresceu muito a questão de contratos, né, de convites. Hoje, um cantador aqui do Nordeste vai tranquilamente 5, 6 festivais em São Paulo, que é um centro de cantoria hoje tão bom quanto o Nordeste. E isso se dá muito devido à divulgação da cantoria pela TV e pelo rádio. Então, hoje, o papel da televisão, eu fazia um programa onde podia mostrar poeta repentista, uma dupla,
fazendo verso de improviso, e o rádio, que pode tanto mostrar o poeta ao vivo, né, fazendo verso de improviso ao vivo, como também os seus discos, porque é justo que o poeta grave o seu CD e tenha uma divulgação para que esse CD o público tome conhecimento. Mais um programa Cantoria na TV. Programa que é feito com muito amor, com muito carinho, com muito esforço para manter viva a nossa cultura nordestina. O cantador está fora da mídia, na minha maneira de pensar em tudo. Mas hoje o cantador, de qualquer maneira, já tem um acesso à televisão. Nós já temos um colega, TV Diário, Canal 22, Fortaleza. Tem um programa todos os domingos, de 10h30 a 11h, poeta Geraldo Amanso. É um programa que não só alcança o Brasil, como já alcança uma parte do interior. Então isso, para o lado da viola, está sendo em primeira mão. Como com todo respeito também, ninguém está fazendo propaganda, o primeiro desafio de cantadores repentistas, que foi criado aqui no Pernambuco, e até hoje, em termos de Brasil e de mundo, a gente só conhece. Esse que a gente vai fazendo, parece que o sexto, não estou enganado, esse ano, vai embora. Sexto desafio. O meu caso de amor é sem censura, com o cais do Apolo que me adora, as fachadas da rua da Aurora e as escadas do bairro do Ibura. Compro arte na Casa da Cultura, na Ceasa adquiro minha feira, faço culpa no Parque da Jaqueira e me informo no Porto Digital. Tenho uso de amor especial com a bela Veneza brasileira. Amor puro e sincero, cruzo as pontes do rio Capibaribe, todo dia contemplo Beberibe, toda noite visito Marco Zero, curto a voz de Baracho no bolero, ouço as músicas de Antônio Madureira, leio os clássicos da obra de Bandeira e os poemas concretos de Cabral. Tenho um caso de amor especial com a bela Veneza brasileira. Nossos filhos ausentes, feito abelhas, têm nas flores da vida um compromisso, mas por falta de chances se dispersam. Aqui mesmo acontece muito isso. De voltar, todos têm muita vontade. De vez em quando, a empresa da saudade faz um pouso forçado em seu cortiço. Noutra gente, a ausência dá sumiço. No entanto, o umbigo dessa gente, sertaneja e fiel ao seu passado, é dos outros umbigos diferentes. É na terra natal que um lado fica, e quando a gente se ausenta, o outro estica e traz a gente de volta novamente. Na Paraíba eu nasci no velho solo brejeiro, e comecei conhecendo este torrão brasileiro, e o meu umbigo elastrou-se por esse Brasil inteiro. Seja dos sentimentos, seja da natureza, seja do protesto ante as injustiças sociais, enfim, todo esse caldo de temas e de emoções
que a gente descobre no mundo da literatura, especificamente no mundo da poesia popular. Significa amanhecer suave. Os sonhos sendo concretos, o clima fica seguro. O passado se atrasa, o presente em apuro. E a gente é quem se dedica para os alunos do futuro. Quer ver este seu futuro ter a maior garantia? Leve um cordel para a aula, o recite todo dia e pesquise todas as raízes da árvore da cantoria. É, 5 chapéus de reamar. Isso tudo é chapéu que a gente fez ainda. Que não, a base é a mesma, a gente usa métrica, rima, oração, os mesmos pilares da cantoria são os do maracatu. A poesia popular rimada no Nordeste ela é muito diversificada, tem vários estilos, várias maneiras como ela acontece. E eu acho que a escola podia utilizar da poesia rimada para vários objetivos pedagógicos, eu acho. Diferenças entre maracatu e repente, a primeira delas é musical, que o estilo, o jeito de cantar, a função da poesia, onde ela acontece, como ela acontece, é totalmente diferente da cantoria. É, o maracatu é um cortejo de carnaval, então é uma poesia que é feita para a rua, é feita para as pessoas dançarem. O mestre maracatu ele canta muito para o caboclo que está dançando e para aquele público que está ao redor, escutando uma festa que está acontecendo. E em segundo lugar, também, o desafio no maracatu, ele é muito mais de fato, muito mais real do que na cantoria. Vem pra samba comigo, pode matar seu desejo. Vem pra samba comigo, pode matar seu desejo. Você me olha, eu lhe vejo, canta em direito de olhar. E se é bom, vamos falar no sertão do sertanejo. É agora eu quero ver no coelho. Eu quero ver no coelho. Conheça agora sambador sem alvoroço. Conheça agora sambador sem alvoroço. Hoje eu comi no almoço carne, farinha e feijão. Cheguei com disposição para torar seu pescoço. A primeira vez que eu cheguei aqui na Mata Norte era um ensaio de Juriti, que foi embolador e mestre maracatu que já faleceu. Aí eu cheguei em Aliança, num lugar assim, estava Juriti todo sujo com a roupa, parecia que ele tinha saído do quarto da cana, ele não ligava para isso, né? Sandália japonesa, uma roupa velha, toda rasgada, uma camisa dessa de vereador rasgada assim, um boné virado de lado assim, num lugar bem escuro, não tinha quase nenhuma luz, e ele cantando muito. Eu me lembro que nesse dia ele cantou um assunto sobre, ele falava da morte, a terra, o urubu, falando dos elementos que tinham a ver com a morte. Ele cantou umas 8, 10 estrofes desse negócio. Aquilo foi uma percepção para mim, assim, aquilo renovou minha percepção do mundo, da poesia, de tudo, né? Da arte. Até, por sorte, eu tenho gravado essa noite, tem até algum verso que eu posso até lembrar, né? Por exemplo, ele cantava umas coisas assim: o urubu no cercado farejando um alazão, ele parece um patrão olhando seu empregado. Carneiro, cavalo, gado, para ele tudo é maçã. Come a carne, o couro, a lã e só come se sacudindo como quem está pedindo que se acabe outro amanhã. Tem umas coisas assim que um negócio desse muda a sua vida, entendeu? É muito bonito. We'll be right back.
Agora nós vamos cantar um mote, para ser novo eu peguei carona na tradição, que é um mote de 7 sílabas, uma estrofe de 10 versos em 7 sílabas. Oi, falta a boca para um dente, falta o dente para a boca, falta o moco para a moca e falta um cabelo pro pente. Estudei um pouco mais do que quem é ancião, mas essa transformação não me pôs fora da lei. E para ser novo peguei carona na tradição. Planta pra semente, pra noite, pra madrugada, falta tripa pra buchada, um galo no puleiro, falta um boi e um vaqueiro no meio da embolada, entendeu? A diferença do rap pro repente, eu acho que é mais o tema. O rap aqui na cidade fala do problema dor, da pessoa excluída, daquele trabalhador. Já o repentista fala no seu sertão sofredor. Eu acho que é mais um estilo cultural. E eu acho que o rap é mais um estilo de desabafar alguma coisa no sentido ou político ou até mesmo de preconceito. Eu saio de manhã e para o trabalho, mas eu não ganho bem, somente um salário. Eu pego o metrô, ônibus lotado, a poluição é a fumaça do cigarro. Na verdade, eu acho que só muda de região, né? Porque, na verdade, o repentista é, na verdade, um rapper, só que ele julga as situações que acontecem no estado dele, né? A educação tá pouca, de Brasília a João Pessoa. Professor remunerado tem uma situação boa. Infelizmente na rua há muitos vagando à toa. Uma realidade mais momentânea, uma coisa imediata. Eu acho que tem uma relação da batida e da expressão de uma realidade, de um contexto. Eu sou santo, nem Deus, só faço meu papel nas ruas do peito, prazer, mas... Um não exclui o outro, rap, repente, falando que as relações entre um e outro, um contém o outro. Fazer essa fusão, essa confluência de ritmos regionais antigos com essa coisa mais nova, que não é, também não é tão nova, que é o hip hop, né? Parte mesmo dessa necessidade de se ter uma identidade própria. Esse tipo de pergunta parte de um preconceito inicial de que existe uma separação entre cultura popular e a cultura moderna, entre tradicional e modernidade. Então, essa separação, quando você parte disso aí, você começa a tentar descobrir qual é o certo e o errado. Qual é o bom, qual é o ruim, qual é o atual, qual é o passado. E cada tradição, cada realidade é um muito específica. Eu acho que essa juventude precisava de uma coisa mais direta para se poder mandar a sua mensagem e também chamar a atenção para essas mensagens de uma outra forma. Porque a gente sempre teve aqui o dom da palavra com o repente, né? E o repente, ele se juntou ao hip hop de uma maneira muito natural. O que é o repentista, então? O repentista é o poeta que faz verso improvisado. Então, o cantador de viola é repentista? É, porque além de cantar coisas decoradas, ele faz, e o seu orgulho maior é fazer verso improvisado. O embolador de coco que a gente encontra na feira ou na praça é repentista? É, porque ele também improvisa verso. Ele também faz versos de repente, de improviso, no momento. Mesmo que ele use... pandeiro ou ganzá. Eu nunca disse a ninguém que era rei dos cantadores, nenhum dos superiores. Eu nunca disse também, pra mim você canta bem, eu não sei quem canta mais. Nós todos somos iguais, que eu só sei cantar assim. Se puder, paz por mim, se não pudesse, lança paz. O hip hop americano, eles têm o tal do freestyle, que é o verso de hip hop, que não é decorado, é improvisado na hora com as pessoas que estão assim na roda. Eu já vi o pessoal improvisando assim, aí eles falam com a gente, tem um cara branco aí que parece um alemão, não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê. Então eles vão fazendo exatamente, o hip-hopeiro, ele faz exatamente o que o embolador de coco faz ao som do pandeiro ou ao som do ganzá, coisas que eles vão pegando assim na hora e improvisando. Tudo isso é repente. O rap nasceu na Jamaica, esse termo MC, DJ é jamaicano. Depois foi para os Estados Unidos, juntou com a dança, que é o b-boy, o pop e o lock, que é o breaking dance, né? E junto com o grafite, que era a demarcação de território. Aí juntou-se esses quatro elementos, criou a cultura hip-hop dos Estados Unidos, que se proliferou para o mundo e hoje está em todos os lugares do planeta. O hip-hop mudou de cara, começou a ter mais
uma cara mais brasileira a partir do momento em que começamos a introduzir a música brasileira no hip hop. E é com maior respeito e maior consideração. Aqui é Capão, periferia, favela. E pra quem vive nela, rápida palma da mão. Na quebrada só quem é cabra louco e matuto. Tem nada, mas tem tudo, humildade e muita fé. Você sabe como é, democracia do cão. Mas parece um canhão mirando aqui dentro. Aí volta para o centro, rápida palma da mão. Rápida palma da mão. O rapper, ele exige que ele construa uma música mais trabalhada. É, o rapper geralmente é aquele que produz, que vai fazer uma música mais refinada. E que é a mesma coisa do repentista, que é o mais erudito, que segue métrica, oração, rima, tem um mote e ele improvisa na hora, tendo que respeitar várias regras que nem o mestre fala que todo repentista um dia já foi embolador, né? Então o repentista é a evolução dessa forma de canto falado nordestina. Agora, o embolador, né? Esse papel do MC, que é estilo mais livre, mais solto. É, pode fazer parabaqui, parapará e voltar e arrebentar. E... Se você tiver bastante cansado, se não puder hoje nem continuar, invente um mandor pra se desculpar. Diga que tá morto, que eu paro o show, ou peça um pinico, que eu também lhe dou nos 10 de galope da beira do mar. A sua revolta o povo notou, e eu sabendo disso faz tempo que venho, é não ter amigo do tanto que eu temo, e não ser repentista do tanto que eu sou. Pronto, o cantador é esse aqui que a gente tá mostrando, cantando totalmente de improviso. Os emboladores não têm obrigação de cantar de improviso como a gente, nem tem obrigação com a rima. Por exemplo, muita gente pensa que Ceará pode rimar com cantar. Um verso que eu colocar a rima de cantar, não posso colocar Ceará. A nossa poética não permite. Os emboladores podem. Os aboiadores também podem. Eles não têm também métrica como a gente. Não são obrigados a fazer o verso de 7 sílabas, de 10 sílabas, de 4 como a gente. Desejo ao meu inimigo saúde e felicidade, paz, amor e tranquilidade, que se livre do perigo, eu escapo do persigo. Tenha em Deus muita fé, como o seu pão com café, nunca falta o que comer, fique acordado para ver a nossa vitória de pé. É. Eu acho que essa aproximação, ou seja, o fenômeno da absorção pela música popular brasileira dessa poesia popular nordestina, né? Isso vem se dando em ciclos de cada vez maior intensidade. E nós tivemos depois... Na década de 60 para 70, com a politização da MPB, aquela fase com Chico Buarque, Edu Lobo, Sérgio Ricardo, Geraldo Vandré, Gilberto Gil, Caetano Veloso e tantos outros, então todo esse pessoal começou a politizar a música popular brasileira, que até então era sempre uma... As letras da música popular brasileira eram sempre muito líricas, românticas, eram letras falando de amor e tudo mais, começaram a trazer temas populares. E o cantador foi redescoberto nessa época. Era um, era dois, era cem, era o mundo chegando e ninguém que soubesse que eu sou violeiro, que me desse o amor, o dinheiro. Muitas canções que começaram a celebrar a figura do cantador nordestino, do repentista, como sendo o nosso grande mito poético, o grande mito cultural que o Nordeste tinha para oferecer ao resto do Brasil. Bom, Cordel do Fogo Encantado também é uma banda que faz um pouco esse cruzamento, né? São caras que nasceram lá em Pernambuco, são de lá, ou da Paraíba, né? Daquela região, e estão ligados na cultura urbana atual. Quando chove no sertão, o sol deita e água rola, o sapo vomita espuma, onde um boi pisa se atola, e a fartura esconde o saco, que a fome pedia esmola. Eu gosto desses grupos que fazem esse cruzamento, né? Que não abrem mão nem de uma coisa nem de outra. Acho que aí sai um resultado maravilhoso, né? Bom, e antes de todo mundo, Chico Science também já fazia isso, né? Então, eu acho que todo esse caldo aí dos anos 90 foi que gerou essas trocas e esses encontros maravilhosos. O encontro de Taíde com Patativa do Assaré aconteceu no ano 2000. Foi bem bonito, porque Patativa já estava no fim da vida, né? Tinha mais de 80 anos, já era um poeta consagrado,
recebia, já estava acostumado a receber muitas visitas, mas acho que foi a primeira vez que ele recebeu um poeta urbano do rap. O que me deixou muito intrigado é saber que uma pessoa que já estava com uma visão um pouco debilitada, que com mais de 90 anos, que não escreveu sua poesia, é uma pessoa que lembrou de todas as poesias que ele fez há muito tempo e recebeu a minha com muito respeito e humildade. Isso me mostra muito que os mais velhos sempre vão ensinar os mais novos. Eu acho que essa rapaziada nova, é claro que eu acho que eu não tenho que impor que eles têm que chegar e ouvir o repente para fazer repente, ouvir baião para fazer baião, para incorporar na sua música. Mas eu acho que pelo menos ele tem que conhecer para respeitar e saber que o Brasil tem músicas e que são músicas muito ricas em todos os sentidos, em termos de matemática literária, em termos de produção musical, em termos históricos. É muito rica e tem que ser respeitada. Eu vi um dia desse um trabalho maravilhoso dos Nonatos, né, que é Raimundo Nonato e Nonato Costa. Num desses festivais aí, eles cantando sobre o mote. O planeta ligado à internet é escravo da tecnologia. Aí eles falam tudo, falam desde planilha, Excel, até o Word, até o modem, não sei o quê. E para rimar a internet, eles falam em videocassete, eles falam em disquete, eles falam em delete, eles falam tudo. Então eles vão buscar as rimas dentro do próprio campo de conhecimento que está sendo proposto pela plateia. A minha arte reflete para mostrar, eu não tardo, e os meus arquivos eu guardo em CD-ROM ou disquete. Uso livro e internet para buscar informação. Mudei na afinação, mas no resto eu não mudei. E para ser novo eu peguei carona na tradição. Ele inovou. Ele inovou o linguajar dele, a cultura dele, eu acho que o ponto de vista político dele. Eu acho que isso, os CDs, o LP, o DVD, isso tudo veio a crescer a cantoria. Então, mas o repente em si, o Decacebo, o Garoba Beira-Mar, a escola da cantoria como um todo, ela continua intacta, né? Eu diria que é a cultura mais resistente de todas as culturas com as quais convivemos. Porque a cantoria, ela modernizou-se na sua linguagem, mas ela não modernizou-se, ela não cedeu aos apelos da instrumentalização, da grande mídia. Eu uso a mesma viola, eu toco o mesmo baião. Os outros não sei quem são, mas da nossa dupla eu sei. E para ser novo eu peguei carona na tradição. Eu cantei muito tempo porque eu não aceitava som, não aceitava a viola eletrificada. Eu fui o último cantador a ter um celular, o último cantador a eletrificar uma viola. E ainda sou tradicional, que eu não deixo furar a minha viola. Todo cantador tem, a viola é furada, né, para você enfiar o cabo. Eu não, eu uso uma coisa diferente, mas não deixo furar a minha viola. Eu uso um imã, boto qualquer negócio, quer dizer, eu sou o último dos moicanos. Agora, não posso deixar de acompanhar a evolução. Não posso, porque senão a cantoria passa e eu fico. A cantoria vive dessa contradição, né, de ser rígida e ao mesmo tempo possibilitar várias renovações. É um código que tem, pilastras, que não se alteram, mas que ao mesmo tempo essas pilastras elas se renovam de forma diferente, né? Eu acho que não é possível pensar a contemporaneidade como algo adversativo à tradição. Repete, rap, rap, repete, de repetimento, improviso invade sua mente. Sou de Casa Amarela, sou do Alto Zé do Pinho, sou da Bomba Zé Metera, Água Fria, sou de Peixinhos, Alto Zé Bonifácio, sou Morro da Conceição, sou Imbura de Baixo, Santo Amaro, eu sou Jordão. Sou do Alto do Brasil, Entrapulso, Macaxeira, Corrego do Jenipapo, Afogado, Biribeira, sou a 13 de Julho, Paulista, sou Parapibe, sou de Nova Descoberta. E é justamente pegar as técnicas que a embolada tem, tipo o trocado, o coco mal criado, o carreirão, o cabeçalho, introduzir dentro do rap, utilizando a própria batida tu, pê, tu, pê, e a junção com o pandeiro. Mas isso dentro de um tempo, certo? Que você não quebra a rima e você não se perde quando estiver exercendo a rima. Sou o alto da foice, o alto da bondade, alto do eucalipto, praça da santidade. Sou do beco da facada, do beco do pavão, Campo Grande, Cruzilhada, eu sou, é do fundão. A beira-mar, a beira-mar, e beira-mar, é maré cheia, vejo uma beijando areia, areia beijando mar, a beira-mar, a beira-mar. E tem
tudo a ver. Se você analisar a história do rap, que é ritmo e poesia, com a história da embolada, do repente, você vê que todos eles bebem da mesma fonte, né? No caso da rima. Nos anos 70, quando surgiu os primeiros MCs, né, do hip hop, eles trabalhavam em cima de beatbox, que é um som feito pela boca. E o cara improvisava em cima, que ele chama de freestyle, né? E eles improvisavam, assim como o embolador toca seu pandeiro e improvisa na hora com temas que é dito pelo público, ou ele, o repentista também tem essa linha, você dá um mote e ele, de cima desse mote, ele desenvolve o assunto naquela hora, e o rap também é isso. Você que é um titã, hip hop ou cantador, não se orgulhe, por favor, pode cair amanhã. O árabe tem Ramadã e o judeu tem o Shabá, e Deus dá o mesmo maná para árabes e judeus. E quem quer ser mais do que Deus fica pior do que está. E houve uma hora de uma resistência, né, dele falar que o repente, aí o rap já não tinha muito a ver, que não segue as linhas, né? Que, por exemplo, o repentista, ele pega, ele tem começo, meio e fim, o rap, né? Ele fala do começo, meio e fim, muitas vezes o rap se perde. Demorou pra acontecer essa junção abençoada. É o repente, o rap, o coco da embolada. No verso eu dou lapada, quero ver nego correr. Você desaparecer depois que você percebeu. Quem quer ser mais do que Deus fica pior do que tá. E consegui me virar, né, o jogo, e fizemos duas apresentações, dois dias. E a galera gostou, até eles, até rolou convite. Pô, rola um encontro de violeiro lá em Pernambuco, vamos fazer essa ideia. Foi boa, gostei. Então, quer dizer, questão de conversa. Mas tudo deu certo no fim. Eu achei uma surpresa. Para mim foi interessante, muito bom, porque cada um fez. Você não vai querer, como você viu, que um rap cante na toada de cantador, na afinação de cantador. Não vai querer que um cantador vá para livre, né? Aí vai deixar, vai esculachar com a cantoria. Eu acho que cada um no seu, e cada um fez o seu trabalho. E quando se juntou todo mundo, cada um mostrou no seu campo o seu talento. Eu acho que essa coisa do paralelo do rap e do repente, embora eu não concorde que tenha a mesma origem, tem em comum o fato de serem formas de arte que trabalham com a palavra e com o ritmo, né? Mas a base, o código, todo é totalmente diferente do rap e do repente. Em alguns momentos eles até se encontram em algumas coisas. O rap usa ritmos que são próprios da língua portuguesa. O ritmo de sete sílabas, ele é um ritmo natural da língua portuguesa. A gente fala muito sete sílabas no dia a dia, mesmo decassílabo. Então, não vem de uma coisa inventada tanto assim. Já são percepções do pessoal antigo da própria língua portuguesa, né? Você fala em sete sílabas normal. Então, o rap, naturalmente, cantado em português, ele vai ter uma tendência a usar muita sete sílabas. E isso, às vezes, faz com que ele se encontre com coco, de embolada, com repente. Mas são pontos de intersecção, mas não são origens iguais. Eu acho que a possibilidade de diálogo, ela teria como crescer muito mais. Eu acho que é muito mais possível ao rapper brincar com elementos formais da cantoria, introduzindo na sua performance, do que o cantador jogar a viola de lado, pegar um microfone e colocar uma base. Isso aí ele vai. Por que que ele não pode fazer isso? Porque o código em que ele se insere não permite esse tipo de procedimento. Eu acho que quando se estabelece essa relação de diálogo, ela é muito mais possível pela liberdade que o rapper faz com outras coisas, com samba, com outros elementos musicais. Se você viu os principais rappers, ele tem estabelecido esse diálogo com outras possibilidades musicais que poderia fazer com a cantoria. Eu acho até, que um dia o rap tem uma história de ascensão, né? De se afirmar socialmente e culturalmente muito grande, né? Nos últimos anos aí, cresce muito a força do rap e o reconhecimento, né? Pode ser que chegue um dia que o reconhecimento do rap seja tão grande e tão geral que o cantador ache um jeito de se apropriar do rap de uma maneira mais, vamos dizer, ousada. Mas mesmo no dia que ele fizer isso, ele vai fazer de um jeito muito mais... como é que eu posso dizer isso? Com um tipo de uma articulação e de um rigor de rima, métrica e oração, da base da cantoria, que o próprio rap não vai ter nem chegado. Procurando tudo, Deus me livre de eu ir lá. Yeah.
com os meus irmãos. E agora o som não para, eu quero ouvir as palmas. Maluco, sangue bom, aqui é só quem chapa. Põe no 4x4, rimando no compasso. E quem gostou, bate palma e faz barulho. E vai sangue bom, aqui no improviso. E quem quer viajar, viaja comigo. Aqui protegido pelo rei Zumbi, junto com o Marinho e também o Verde Lima. Aqui dá palma da mão, aqui dá palma da mão. Aqui repente pandeiro, embolada do cartão. Isso aí que os meninos apresentam é só uma prova. Uma prova que o repentismo é universal, está em todas as camadas, em vários países. Não se restringe só ao Nordeste, nem só ao Brasil, entendeu? O ontem, o hoje, você sabe que a arte, ela não tem... A gente não pode definir isso aí, né? Então, pronto, o Gaspar hoje, ele pensa que é moderno. Mas o que ele apresenta daqui o que ele está apresentando hoje, daqui a 50 anos ele está apresentando... Aí ele vai sentir que é a mesma coisa que ele apresentava na juventude. Várias linhas do repente hoje vemos, é verdade. O repente em cada meio da nossa sociedade. Um integrado ao sertão, outro na grande cidade. Essa renovação, ela segue uma exigência de mercado. A gente não pode dissociar. Não, não é só uma fruição estética, como é na poesia, dos elementos que... Porque aí é possível de se entender quando, por exemplo, o modernismo rompe com o parnasianismo, que é uma linha de evolução estética, não é? Diferente da cantoria. A cantoria é uma exigência de mercado, de aperfeiçoamento, de adaptação. Nós temos interesse no que eles têm para mostrar e nós temos muito para ensinar a eles. Porque a nossa arte aqui, a nossa poesia popular, é uma arte extremamente complexa, que está sendo cultivada há 150 anos. Não é uma casinha de sapé bonitinha que você vê na beira da estrada. Não, é uma catedral inteira, construída, adornada, pintada e esculpida por nós, por poetas populares nordestinos. Por exemplo, ele está fazendo a abertura do disco nosso da França, é a abertura do disco, então abre com a viola do cantador, ele cantando da forma mais pura, porque leva para a rapaziada jovem que está muito fechado naquele universo, outro universo que faz parte dele, que às vezes ele tá distante desse lado musical, dessa cultura popular, e o papel nosso é trazer para essa juventude também, que está muito numa cultura importada, numa cultura que vem de fora. Eu cresci com ideias dos cantadores em motes que eram dados, de oposição, por exemplo, da sanfona à guitarra, do livro, do poeta letrado, em oposição ao poeta do mato, né, que a inspiração vem do céu. E eu acho que isso tudo é uma grande invenção. Não vou contribuir para a continuidade desse muro, dessa divisória, e eu pretendo, na verdade, tanto poder recitar Manuel Filó, Manuel Xudu, como poder recitar qualquer outro poeta, porque o meu objetivo não necessariamente é levantar a bandeira de uma manifestação, mas sim o trabalho poético que me emociona. Quando você pensa na música ou na poesia como uma coisa sem fronteiras, ela vira um aproximador de pessoas. Então, se esses caras gostam de verso, junta esses caras para fazer versos juntos. Não é de verso que eles gostam? Então, se você gosta de verso, você não quer ficar preso só ao seu. Eu quero aprender um pouco com você, quero aprender um pouco com ele, com aquele outro ali que faz um negócio completamente diferente. Eu tenho curiosidade, eu tenho amor pela coisa. Se você ama, você quer explorar todos os lados daquela coisa que você ama. Se você tem a chama da poesia brilhando dentro de você, você reconhece quando você vê num outro. Quem gosta de bolada de gol? E quem curte o rap de Goiás? Goiás! Aí, estamos vencendo barreira, certo, irmão? Mais uma aí. As verdadeiras origens e a nossa evolução musical tá aqui, entendeu? Enquanto a gente só ficar sendo essa reprodução europeia e norte-americana, vai ficar sendo difícil, entendeu? E eu só ponho bebop no meu samba mesmo quando o tio Sam pegar no tamborim. Eu acho que o repente é meio um avô do hip-hop, né? Então... O hip-hop tem a aprender muito com o repente. Acho que o repente pode aprender um pouco com o hip-hop também, né?
temos aqui a cestilha de Pinto do Monteiro, um dos maiores cantadores de todos os tempos, que ele disse uma vez: eu só comparo essa vida à curva da letra S. Tem uma ponta que sobe, tem outra ponta que desce, e a volta que dá no meio nem todo mundo conhece. Existem atualmente uma média de 80 estilos no universo da cantoria e da poesia popular. Os cantadores cantam 40 em média, que são os mais usuais. A cestilha gemedeira, quando eu voltava ela ia, um coqueiro da Bahia, alagoando e quadrão, o beira-mar a canção, e um martelo galopado, isso é quadrão perguntado, isso é responder quadrão. Qualquer conteúdo de qualquer matéria pode se transformar em cordel ou em cantoria. Você manda falar sobre religião, o cantador fala de religião. Manda falar sobre saudade, ele fala sobre saudade. Sobre futebol, ele fala de futebol. Sobre política atual, ele fala da política atual. Manda falar sobre guerra, ele fala sobre guerra. Então, todos os temas, o cantador sempre sabe um pouco de cada coisa. Ele é um pouco polivalente, tem uma miscelânea sempre no seu pensamento, porque tudo que o povo pede, a gente hoje é obrigado a saber um pouco. Como eles não têm o hábito de ouvir cantoria, quando ouve cantoria estranha o som, certo? Aí sempre há uma certa rejeição. O que acontece com a cantoria é um preconceito musical. Porque quem escreveu sobre a cantoria no fim do século passado, retrasado, começo do século passado, desde mesmo passando por Câmara Cascudo, mesmo Mário de Andrade, esse pessoal, Leonardo Mota, todo mundo que escreveu sobre a cantoria, eles tinham um ouvido formado dentro da escola da música europeia, da escola da partitura, do ritmo medido, da métrica, da música. Então, para esse pessoal, o cantador era desafinado, fora de ritmo, limitado musicalmente. Enquanto que a cantoria, ela tem que ser analisada sobre um ponto de vista musical que não, ele não parte da tradição europeia. Ele não parte, em primeiro lugar, da música temperada. Quer dizer, a música ela não sempre foi temperada, o temperamento da música, ou seja, a divisão dos sons em partes iguais foi feita em Bach. Antes disso, a música não era temperada, os sons não eram tão iguais. Eles soariam, a música barroca, a música antiga, ela soaria para a gente hoje um pouco desafinada. Como toda a música popular de rua, até hoje no Brasil, e como a música do Oriente, a música africana, todo o resto da música do mundo, boa parte dela é uma música não temperada. O natural, na verdade, é a música ser não temperada. O sistema temperado é um negócio artificial que foi feito e que hoje faz sentido para a gente. A gente ouve bem. Então precisa quebrar isso para entender que a cantoria é um outro sistema musical, em primeiro lugar, e que o ritmo da cantoria ele é um ritmo subordinado à palavra. A gente não vai transformar um aluno, um adulto ou uma criança, ou seja como for, em um poeta. Mas a gente desenvolve nele a percepção. A percepção artística, a percepção para a poesia, que também leva a percepção para as outras artes. Aluna Iane, que ela conhece essa estrofe. Iane, eu quero que você venha aqui para declamar essa estrofe, para que os alunos vejam como foi que o cantador fez em cima do mote, que é como a gente diz. João Patriota, um artista muito conhecido, já dizia: eu, na derradeira ânsia, guardarei no coração as paisagens de um sertão que contemplei na infância, dos ventos à ressonância, das águas à melodia, das cores do fim do dia, o rosto da lua nova, morrendo eu levo para a cova os sinais da poesia. Quem tem poesia tem beleza. Tem uma forma de beleza. E a vida sem beleza também não tem graça nenhuma. A gente sempre está buscando a beleza nas coisas, né? É a beleza numa namorada, a beleza numa coisa que você compra na roupa. A beleza, a gente busca o que é bom e o que é belo pra gente, né? E a poesia é o cultivo da beleza junto do cultivo da inteligência. Não existe poesia sem inteligência. É
Essa viola me serve de armamento nas batalhas que eu enfrento, é a verdadeira mola. É a escola que eu vivo diariamente e aprendi a cantar repente há 20 anos atrás. No tempo de Pai Tomás, preto, velho e Pai Vicente. No tempo de Pai Tomás, preto, velho e Pai Vicente. A poesia é uma maneira de você ver o mundo com outros olhos, né? Ela te abre a percepção de uma coisa que você já conhece, que aparentemente você sabe tudo sobre ela, e de repente ela aparece de um jeito totalmente novo para você. Essa poesia lhe dá essa possibilidade, abrir sua percepção para ver o mundo de um jeito muito novo. Meus senhores de letras e de anéis, por favor me escutem um minuto e observem um momento este matuto lá da terra das feiras de cordéis, onde a voz dos poetas menestréis tem a luz do improviso sobre-humano, cantador a tristeza, o desengano, mas também canto belo, a alegria, canta a noite com a lua e o sol com o dia nos 10 pés de Martelo Alagoano. São José do Egito é sem igual, terra mágica que encanta o Pajeú, no sertão que inspirou Zezé Lulu e o frequente trocar de Lorival. De Cancão é a terra original e de Jó, o poeta mais humano, que no pé de parede, mano a mano, foram todos uns grandes campeões de um duelo ilustrado de emoções nos 10 pés de Martelo Alagoano. Eu acho que antes de tudo, antes de se aprender as regras, a rima, a oração, a metrificação, a estética do verso, entendeu? O mais importante é saber desenvolver o verso. Porque se você estuda gramaticalmente, vamos supor, é uma matéria didática que você está... Mas se você não desenvolver a construção da estrofe, a construção do verso, então está perdido. Entendeu? Que as duas coisas são intrínsecas, caminham, mas primeiro... ter o seu sentimento de poeta para fazer, dentro da estética do verso, a construção da estrofe. Acho que deveria haver também no Nordeste escolas, ou cursos, ou oficinas, ou que nome queiram dar, para que os poetas passassem para garotos e garotas o beabá da poesia popular. Ensinar o que é rima, ensinar o que é métrica, ensinar o que é um verso de 10 sílabas e o que é um verso de 7 sílabas. Os garotos podem aprender isso. Grande parte dos cantadores aprenderam isso quando eram garotos. Garotos de 10 anos de idade, morando no sítio, sem frequentar a escola. E aprende a fazer verso decassílabo. Eu comecei a ouvir cantoria, eu era garoto com 8, 9 anos de idade. Já ouvia Pedro Amorim, Zé Catota, Jó Patriota, Lorival Batista, Otacílio Batista, João Severo de Lima, Odilon Nunes de Sá. E ouvindo esses grandes mestres da viola, eu descobri que também tinha algo de poeta dentro de mim. Eu já fiz uma oficina em São Paulo para professoras da rede pública, onde eu ensinava o que era cordel, o que era cestilha, para que elas passassem isso para as crianças. Tentar fazer com que essas pessoas sintam o quanto poesia é um negócio legal, o quanto contar histórias é um negócio legal, fazer verso, fazer canções, fazer letra de música, o quanto isso é uma coisa legal e não é tão difícil assim. De fato, assim, a cultura popular ela é muito pouco presente no meio educacional ainda. Né? A gente tem tido, acho que, algumas iniciativas ainda muito tímidas, mas, assim, para o meu trabalho de educadora, de arte educadora, foi fundamental esse curso de formação, né, no brincante. Quando você leva essa prática para dentro da escola, principalmente a escola pública, que são normalmente alunos que realmente não têm como buscar isso fora, é de fundamental importância. Tem alunos que nunca viram Bumba Meu Boi, nunca ouviram falar, né, nunca cantaram, dançaram uma ciranda. Então, eu julgo assim, ser de uma... fundamental isso para a formação. Para a formação do educador primeiro e para a formação também dos educandos. Né? Em todos os níveis, na verdade. Desde a educação infantil até a universitária. Quero levar para a escola a cultura do repente, para deixar como um presente para quem gosta da viola. Que a poesia é a mola que vive me sustentando. Se Deus está me guiando, por Ele é que eu me destino. Tudo que eu sei eu ensino e você aprende ensinando. Este meio cultural que deu vida ao repentista, deu pra família Batista, que foi um manancial. Pinto, Velho e Lorival foi a dupla do comando. Marino ficou cantando, Jó Catota e Ungulino. Tudo que
sei, eu ensino e você aprende ensinando. Aqui no meu Pajeú, quem ouviu rogaciano ainda lembra do ano dos versos no Pajeú. Quem ouviu Anel Xudu, que aqui vivia cantando, escutou Jó declamando, ainda quase menino. Tudo que eu sei eu ensino e você aprende ensinando. Interpreta o que vem no pensamento, tocando em meu instrumento, que nasci pra ser poeta. Cantador é um profeta que passa um tempo sonhando, quando tá realizando, é feliz como um menino. Tudo que sei eu ensino e você aprende ensinando. Eu faço poesia, mas às vezes eu passo uma hora, duas horas para fazer um decassílabo. E um poeta chega em 10 segundos, faz um decassílabo 3 vezes mais bonito do que o meu. E parece até que ele tem decorado aquilo, mas a gente vai ver, é de improviso. Nossa, é divino, é... Não tem nem como explicar o que é a cantoria de repente para mim. Poucas pessoas sabem que uma décima e um decassílabo têm diferenças. Ambos tem 10 linhas. No entanto, a décima tem 7 sílabas poéticas em cada linha. E o decassílabo tem 10 sílabas poéticas em cada linha. É essa a diferença. Já o galope à beira-mar, que é o estilo mais difícil de ser cantado pelos poetas populares, ele é o único estilo que tem 11 sílabas em cada linha. Ele tem 10 linhas. E 11 sílabas poéticas. De um estilo poético, retirado da cantoria, o decassílabo, eu fiz uma poesia que eu intitulei Sonhando com Ela. E ela diz assim, esse decassílabo: tive um sonho essa noite tão feliz que eu sorria e pulava de contente. Deus rodou um filminho em minha mente onde eu era o ator e ela a atriz. Pelo menos no sonho ela me quis, só que acordo e não tenho mais a ela. A saudade prendeu-me em sua cela. Ter sonhado aumentou meu sofrimento. Outro sonho daquele eu não aguento, que é capaz de eu morrer com a falta dela. Eu sou orgulhoso por ser do sertão. Nasci nessa terra que vivo feliz. E já quebrei madeira, arranquei raiz. E porque eu nasci nessa região? Eu cresci na roça sem educação, porque na escola não pude estudar. Comprei a viola, comecei a cantar e o hino da vida fiz improvisando. Nasci no meu berço, hoje vivo cantando nos 10 de galope na beira do mar. Se você pega a cantoria por vários viés, né? Porque a cantoria tem a história da cantoria, tem a geografia da cantoria, né? Tem a matemática da cantoria. Tem a parte da produção da cantoria, tem as biografias dos cantadores da cantoria. Então você tem, só na área da cantoria, como passar muitas informações para essas pessoas, porque existe isso hoje e é possível. Quem conhece, eu acho que quem conhece deve estar utilizando, porque sabe que é um super instrumento nas mãos da gente. Né, não só para enriquecer as aulas, como transformação, porque você não transforma, você não vai usar a educação ela não vai transformar se não tiver um viés pela cultura do seu país. Né? Se você não reforçar essa questão da identidade, da cultura, do nosso povo, quer dizer, você pode alfabetizar, você pode ensinar a somar, subtrair, mas se um povo não souber qual que é a sua própria identidade, quer dizer, o que você vai transformar? Né? Como é que você vai reforçar, quer dizer, aquilo que você quer mudar se você não passar por esse viés da cultura? Porque na cultura diz quem você é. Trabalhei com literatura sertaneja também. Fui aluna de José Rabelo, que foi o fundador desta cadeira. Ele lutou muito para que essa cadeira fosse reconhecida pelo Ministério da Educação. Rabelo era apaixonado pela poesia, poeta também,
filho de São José do Egito, podia ser outra coisa, né? E ele, apaixonado pela poesia, trouxe até aqui. E ele sempre, desde o início dessa faculdade, ele imaginava uma cadeira em que se tratasse só do fenômeno da poesia popular, do repente. Trabalhar com repente, com poesia oral, popular, é sempre uma coisa cotidiana para a gente. Primeiro, porque a gente deseja que seja assim. Segundo, porque os alunos têm mais ou menos uma demanda natural, um gosto natural por esse tipo de arte. O primeiro trabalho é mostrar que essa poesia tem o mesmo valor, a mesma qualidade literária que a poesia considerada convencional, canônica, artística. Então, não é difícil você fazer uma aula com poesias de Carlos Drummond de Andrade e com poesias de Sebastião Dias. É, só os meios de observação, de produção, é que são distintos. E desde o primeiro período começou a minha paixão por literatura popular, influenciada pela professora Janice, quando ela passou uma vez um trabalho que era para pesquisar os talentos, os artistas da minha cidade. Eu fui recorrer a um poeta chamado Lorinaldo Vitorino, que me auxiliou nessa pesquisa, e a partir daí eu me apaixonei pelo trabalho dele. Eu morava na mesma cidade que ele e não o conhecia. Da José Bonifácio, número 38, também no São Cristóvão, aqui em Arco Verde, encontrou a sorte grande. Três pessoas de Arco Verde. Arco Verde é uma cidade que a gente chama, lá na nossa região, um grande entroncamento, não é? Um grande trevo, uma passagem e pouso de pessoas. Isso formou a característica da cidade, né? O acúmulo de informações de vários lugares e também a concentração de diferenças, de diferentes coisas. E cantoria de viola sempre rolou nesse lugar devido a essa condição geográfica de passagem. Então, os cantadores passando por lá faziam uma cantoria. Arco Verde tem esse aspecto da poesia, mas é muito subterrâneo. Por que subterrâneo? Porque está muito vivo nos bares, na noite, no cara que faz um verso para a namorada, naquele cara que escreve sobre a chuva e sobre isso, mas não num aspecto oficial da cidade, nem dentro dos clubes da cidade, não é isso, não é nesse lugar que a poesia está, essa poesia. E tem uma musicalidade muito intensa, né? Agora, mais do que nunca, através do Samba de Coco de Arco Verde, que é uma comunidade negra que se organizou e que agora está recuperando toda uma história que não foi contada, através da música e tal. Para tirar uma vida que se chama Aricuá. Subindo o Otaruíra para tirar uma vida que se chama Aricuá. Ela não perrou, só enrola no cabelo, aquele lado, fazendo lá de lá. Ela não perrou, só enrola no cabelo, aquele lado, fazendo lá de lá. Subindo o Otaruíra para tirar uma vida que se chama Aricuá. Subindo o Otaruíra. Você diz que é valente, tenta trabalhar, eu quero ver você tirar essa vida de sua. Você diz que é valente, tenta trabalhar, eu quero ver você tirar essa vida de sua. Eu aprendi a compor e subir pela primeira vez no palco devido a esses repentistas, a essa poesia feita por esses repentistas. Agora, acredito que dou uma contribuição não necessariamente de continuidade dessa poesia. Se você quiser também, eu posso recitar, Zé da Luz. Se um dia nós se gostasse, se um dia nós se queresse, se nós dois se empareasse, se juntinho nós dois vivesse, e se juntinho nós dois morasse, e se juntinho nós dois dormisse, e se juntinho nós dois morresse, se pro céu nós assumisse, mas porém se acontecesse, de São Pedro não abrisse a porta do céu e fosse dizer qualquer tolice. E se eu me arreminasse e tu com eu insistisse pra que eu me resolvesse e a minha faca puxasse e o bucho do céu furasse. Da vez que nós dois ficasse, da vez que nós dois caísse e o céu furado arriasse
que as virgens todas fugissem. Esse tipo de mensagem que a gente leva para o nosso aluno é mais fácil dele absorver e dele guardar. A gente percebe isso porque os alunos se empolgam, né? Eles, toda essa musicalidade que há na poesia popular, que há no declamar, e eles passam a ludicamente se envolverem de uma forma mais espontânea. E eu tenho exemplos de alunos meus que até hoje não esquecem, guardam, dizem que vão levar isso pro resto da vida. O dia já vem nascendo, é hora de acordar, fazer o café bem forte e para a roça trabalhar. Precisa-se cortar a lenha e ordenhar a vacalhada, botar água no chiqueiro e separar a bicharada. Tem que se tratar... Como flor na ventania, pra mim poesia e Deus nasceram no mesmo dia. Enquanto Deus existia, existirá a poesia. Essa doce melodia é pura igualmente a flor, perene como uma fonte, irmã gêmea do amor, e por isso também faz parte das obras do Criador. Eu não vejo a sua cor, mas me orgulho por tê-la. No jardim é rosa virgem, no espaço é uma estrela. Peça que nós somos donos e os olhos não podem vê-la. Poesia é a estrela herdada na dignidade. Nasceu do parto da luz e doída com uma saudade. Ninguém mais tem o direito de saber da sua idade. Poesia e a saudade da dor da separação. Nasce no pomba do peito para fazer germinação. Peça abstrata que feita o museu do coração. Foi na Grécia a inspiração nos tempos anteriores. E esses ETs, que se pareciam fisicamente muito com a gente, começaram a se acasalar com a população humana local da Paraíba e de Pernambuco, e daí surgiram os cantadores. Não tem outra maneira de você exprimir uma realidade social tão rica de pessoas que fazem versos e que gostam de versos. Porque é justamente nesse triângulo de território que está essa fonte da cantoria. É um negócio impressionante. Você tem Triunfo, você tem Arco Verde, aí para cima você começa a ter Monteiro, Sertânia, Itapetim, São José do Egito, Tabira, Teixeira. É só olhar no mapa. Todos esses lugares, se isso emitisse luz... e o satélite que sobrevoa a Terra fotografasse isso durante a noite, ia estar a Paraíba e Pernambuco todos assim no escuro, e essa região ia estar assim, ó, piscando, se poesia brilhasse. Porque se produz muita poesia, os grandes cantadores são daí.
Sempre que me apresentando ao crítico peço licença, porém como recompensa meus versos vou declamando. Agradecimento dando aos que querem me escutar, porque é bom recitar para bons observadores. Sou do Pajéu das Flores, tenho razão de cantar. Eu nasci nesse rincão do sertão pernambucano, não gosto de desengano, detesto decepção. Só faz bem ao coração viver, brincar e amar. É muito bom escutar versos de improvisadores. Sou do Pajéu das Flores, tenho razão de cantar. E você canta, eu também canto, veja aí se não esquece. O que acontece no mundo, nem tudo é o que parece. E você canta, eu também canto, veja aí se não esquece. Tudo que tem no mundo, nem tudo é o que parece. E a raposa pro cachorro, o gabiro pro preá, e a enxedeira pra pai, e o mascarado pro zorro, a ladeira para o morro, a missa para a quermesse, a oração para a prece, e o colega pro amigo. Por isso que eu lhe digo, nem tudo é o que parece. Você canta, eu também canto, veja aí se não me esquece. Mas o que acontece no mundo, nem tudo é o que parece. Relembro meu casamento e o povo convidado, a minha noiva de lado fazendo o seu juramento. Ser fiel todo momento, o padre resume é peço. Recomendou, não esquece, mas ela se esqueceu e me chifou com um aristeu. E nem a mãe da mãe de mamãe, disse que a mãe da mãe de mãe, que eu tava pra cantar, mas na cantiga de cansado. Enquanto eu sou manifestado com quatro diabos de lado, nem a gota. Existe uma uniformidade cultural muito grande entre o norte da Espanha e, passando a cordilheira dos Pirineus, o sul da França. E foi no sul da França que se criou esse tipo que nós chamamos hoje o cantador, o menestrel, o poeta ambulante que com seu instrumento nas costas vai de lugarejo em lugarejo, de cidade em cidade, de castelo em castelo, cantando para as pessoas poderosas e para as comunidades. Os cantadores nasceram na Serra Teixeira. O mais importante agora não é a questão da origem, né? Porque a questão da origem de todas as coisas ainda é muito questionável, até dentro da própria história, como nós sabemos disso. Mas acontece que realmente aqui sim, aqui no Nordeste brasileiro, foi onde ele adquiriu a característica própria. Aí sim, aí se tornou original, as pessoas já têm a característica de um repentista, como por exemplo naquela região do Teixeira. Os cantadores que criaram a cantoria são mais ou menos esses poetas: Germano da Lagoa, Ugolino Nunes da Costa, Nicandro Nunes da Costa, Silvino Pirauá, Romano do Teixeira e tantos outros. Essa geração de meados do século XIX. Esses são importantíssimos porque são os pais fundadores da cantoria. Pedra do Vento, Morro da Saudade. É assim que se chama aquela rocha que do cimo da serra desabrocha, dominando a paisagem da cidade. Quando os raios do sol em rubra tocha vem durar lá em planta e majestade, o cruzeiro plantado sobre a rocha lembra Cristo exaltando a humanidade. Até parece um secular diadema com que Deus distinguiu a Borborema ao criar nossa terra brasileira. E ao pé do colosso milenário vive o povo valente extraordinário da cidade serrana do Teixeira. Eu tenho uma teoria de ficção científica sobre o repente, que é que nessa região do sertão do Pajeú, dos Cariris Velhos da Paraíba e tudo mais, caiu uma espaçonave que vinha de um planeta onde as pessoas só falavam de improviso, onde não existia cultura escrita, nem gravador de memória, eles falavam de improviso. Tudo é o que parece. Aí você canta, também canto, veja aí se não esquece. O que acontece no mundo, nem tudo é o que parece. Nem tudo que rima é repente. A rima é um recurso da poesia, aliás, é uma coisa interessante, a palavra rima e a palavra ritmo vem da mesma palavra latina. Significa repetição de coisas iguais para criar um efeito estético. A rima é isso e ritmo é isso. Uma repetição de um intervalo igual para criar um efeito estético. A rima para o cantador tem que ser exata. Agora, o repente, ele se caracteriza muito por ser um verso rimado, mas veja bem, repente não é rima. Repente é o verso improvisado feito na hora. Nem tudo é o que parece, a gente pode provar. Às vezes um lugar verde tem poluição no ar, e o mar parece oceano, mas nunca passa de mar.
você não é lar quando o dono dela é rude. Lagoa não é barragem, barragem não é açude. Nem toda pessoa gorda pode ter muita saúde. Nem toda grande atitude elimina precedente. Nem todo riso é sincero, nem toda voz é de gente. Nem todo livro é bem feito e nem toda rima é repente. É bastante diferente de uma ONG a uma escola, de um sapato de borracha para um chinelo de sola, e de um cantador de embolada para um cantador de viola. A imagem do cantador é muito importante, porque ela acabou sendo, para nós nordestinos, um dos símbolos de uma coisa boa que se pode ser, quando você não tem nada, nenhum meio de produção artística, quando você não tem dinheiro, quando você não tem equipamento, você não tem instrumentos, essas coisas todas, e você precisa ganhar a vida só com a sua inteligência, onde você é o seu próprio instrumento. Então, quem é o cantador? É um cara que muitas vezes até do instrumento ele prescinde um pouco, porque se você for olhar atrás, a maioria dos violeiros toca muito mal a viola. Ele sabe fazer dois ou três acordes e passa a noite e a vida naqueles dois ou três acordes. Talvez até a viola possa existir. A Europa fez história dos antigos trovadores, e no Nordeste é a vida dos poetas cantadores. Ouve-se uma das flores que só Deus beija a corola. Joia que a mão não segura, se aprende sem escola. Imagem que a gente amarra com 10 cordas de viola. Repente é uma coisa que se faz depressa, né? Quer dizer que é de repente. Uma oratória rimada. Repente é momento, é espontaneidade, é reflexo. E já se chama repente por ser feito de repente, né? Repente é a pessoa improvisar com rapidez. É a espontaneidade daquele momento que você está construindo. O repente, o verso improvisado, existe na maioria das culturas, né? Isso é principalmente nas culturas rurais, nas culturas não literárias, as culturas que não usam muito a palavra escrita e que dependem principalmente da comunicação oral e da memória. Essas culturas têm os seus rituais, os seus encontros de comunidades, de clãs, de famílias, que às vezes se encontram geralmente num ambiente como uma feira. E esses desafios, esses encontros, muitas vezes são feitos em forma de verso improvisado. No nosso caso, principalmente, no caso do Nordeste, nós temos uma herança africana muito grande, e o africano é um grande improvisador. Esse espírito improvisador do africano veio aqui para o Nordeste, e nós temos ele nos desafios de maracatu, no coco de embolada, temos ele na cantoria de viola e assim por diante. Então, uma das grandes fontes do nosso repente aqui no Nordeste é a África. Existem duas Áfricas. Tem a África Negra, e existe o Norte da África, que é árabe. São aquelas tribos árabes que vivem ali por cima, naquela borda superior do Saara, junto ao Mediterrâneo. E foram esses árabes que invadiram a Península Ibérica, no ano de 700 e tanto, e de certa forma fizeram a cabeça de Portugal e Espanha durante 700 anos. Então essa influência árabe também é fortíssima, mas ela é uma influência africana que veio via Portugal e Espanha e colonizadores. A influência da África Negra de baixo veio via escravidão. Mas são duas fontes de cultura africana e de improviso africano que vieram se reencontrar aqui no Brasil.